Cheguei. Acessório pra cá, ó. Chegue pra trás, ó, os acessórios de lá. Erika! Erika!
E vai vermelho lá, ó. Quem foi que mentiu? Peraí que eu vou entrar aqui. Vai, entra logo. Pegue ela. Vou pegar ela. Aproveita que dona Vicky tá gostando. Pra não ser pior. Aí o barulho de água tá assim. Vamos lá, vamos que vem. Fica em pedacinho. Alô, Letícia, melhor que tem aí. Letícia e Ludmilla, uhul! O que vai, Nicole? Tem que fazer um marketing. Ô, bicha, a facada é alma do negócio. Tá com a pronta, nenê. Ai, meu Deus, me diga aquele porco agora. Yeah.
Thank you.
forja da cinza. Ó, gente, se redimiu, foi.